Fala galera do Grau. Tudo beleza? Olhem o que aconteceu comigo no jogo. Isso é o bug do chão preto. Esse bug acontece de vez em quando comigo. E também aconteceu com uma inscrita do meu canal. Eu acho que esse bug já aconteceu com alguns de vocês. Hoje eu vou ensinar a vocês como consertar esse bug do Grau. Vocês irão precisar de algum explorador de arquivos no seu celular. Vou parar de enrolar e mostrar como que conserta esse bug. Eu vou usar os meus arquivos para consertar o bug. Mas qualquer explorador de arquivos funciona. Depois de abrir o aplicativo, vão abrindo as pastas que eu estarei abrindo. Ok. Essa última pasta aqui, vocês têm que apagar ela. Deletem ela. Depois de apagar, volte ao Grau. E reinicie o jogo. Pronto. Tudo voltou ao normal. E agora vou mandar um salve para o Nobinho. E outro salve para o Vírus. Link do canal dele na descrição. Valeu e falows. Se inscreva no meu canal.